E aí, pessoal, vocês gostaram dessa lembrancinha? Uma ótima lembrancinha para dar agora de volta às aulas, para presentear a mãe. Festinha também é uma ótima dica. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like, comentar, compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.